Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque esta semana. Enem 2015, número de candidatos que faltaram às provas deste ano é um dos menores já registrados. E o gabarito das provas já está na internet. Veja também, planos de saúde vão ter que cobrir mais 21 novos procedimentos. Entre eles, teste rápido para detectar a dengue. A medida vai beneficiar mais de 50 milhões de pessoas. Projeto Rural Sustentável vai oferecer recursos e qualificação técnica para produtores rurais de 70 municípios. A meta é reduzir o desmatamento e a emissão de gases poluentes. O Notícias da Semana começa agora. Consumidores de planos de saúde e odontológicos vão ter direito a 21 novos procedimentos a partir de janeiro do ano que vem. São mais de 50 milhões de usuários de planos de saúde e quase 22 milhões de pessoas conveniadas a planos odontológicos que vão ter a cobertura ampliada. Todos os consumidores beneficiados têm planos contratados a partir de janeiro de 1999. São, ao todo, 21 novos procedimentos. Entre eles estão três tipos de implantes: o de prótese auditiva fixada no osso para o tratamento de deficiências auditivas, e dois no coração: um monitor chamado Looper para diagnosticar a perda de consciência sem causas determinadas e um aparelho que ajuda a evitar a morte súbita. Outros destaques são o medicamento oral para o tratamento de câncer de próstata e o teste rápido para o diagnóstico da dengue, ambos já oferecidos no Sistema Único de Saúde. Para este diretor de um laboratório particular, a oferta do teste rápido de dengue pelos planos vai trazer mais segurança para a população. Quanto mais rápido pudesse fazer o teste para dengue, se puder dar o diagnóstico para o indivíduo, a própria família, a população que mora ali do lado dele, os vizinhos, eles vão se mobilizar também para começar a combater o que existe ali de foco de mosquito da dengue. É muito fácil você falar assim: a dengue está em Brasília, mas quando a dengue está no seu vizinho e tem um mosquito na sua casa, você começa a se preocupar mais. Os novos procedimentos também incluem um aumento no número de consultas com profissionais como fisioterapeutas, psicoterapeutas e nutricionistas. No caso de mulheres que amamentam e gestantes, as consultas com nutricionistas saltaram de 6 para 12 por ano. Esta publicitária, grávida de 3 meses, afirma que o aumento das consultas vai permitir o melhor acompanhamento da gestação. Ela vai poder ter um acompanhamento mais frequente. Então, por exemplo, ela pode ir a cada 2 meses, talvez, a cada 3 meses, ou quando sentir necessidade, não vai ficar limitada a menos consultas, né? Os planos de saúde devem oferecer os novos procedimentos a partir de janeiro do ano que vem. Para definir os novos serviços, a Agência Nacional de Saúde Suplementar criou um comitê que ouviu operadoras e usuários de planos de saúde. Os novos procedimentos também passaram por consulta pública. O novo rol é fruto, como nós dissemos, dessa discussão e das principais demandas que nos foram trazidas. Há na evolução da saúde, na evolução da medicina, sempre novos processos, sempre novos tratamentos, e eles estão sendo avaliados não só no período de 2 em 2 anos que nós estamos aqui conversando, mas sempre durante todo o período entre esse rol e o próximo rol que irá acontecer em 2017. O número de candidatos que faltaram às provas deste ano do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, é um dos menores já registrados. Outro destaque desta edição foi o tema da redação. Mais de 5 milhões e 800 mil candidatos fizeram as provas do Enem neste fim de semana. A proporção de inscritos que não compareceram é uma das menores dos últimos anos, 25,5%. E o Ministério da Educação anunciou uma nova regra para os faltosos. Nós estamos tomando uma medida que vai ajudar a redução futura das abstenções. A medida é que aqueles que tinham isenção e não justificar a ausência na prova do Enem, só o farão o ano que vem pagando as inscrições.
740 participantes foram eliminados, 677 porque levavam equipamento não permitido. Dois estudantes foram eliminados depois de colocar em uma rede social fotos da prova do Enem. E a Polícia Federal investiga o caso de candidatos que tentaram entrar nos locais de prova com pontos eletrônicos. O tema da redação deste ano tratou da violência contra a mulher. O ministro Aloysio Mercadante elogiou a escolha. O tema da redação... Vocês receberam a persistência da violência contra a mulher na sociedade brasileira, tinham textos motivacionais e nos parece também uma reflexão bastante interessante e estimulante para o Brasil, para a nossa cultura e para as escolas brasileiras. Além de ser a porta de entrada para muitas universidades públicas brasileiras e para instituições de ensino estrangeiras, a nota do Exame Nacional do Ensino Médio é requisito para receber o FIES, Fundo de Financiamento Estudantil, para concorrer a bolsas do ProUni, o Programa Universidade para Todos, para participar do Programa Ciências Sem Fronteiras e para ingressar em cursos técnicos oferecidos pelo Sisutec. Estudantes maiores de 18 anos também podem conseguir o certificado do ensino médio pelo Enem. O Enem, criado há quase 20 anos para avaliar o desempenho dos estudantes no fim da educação básica, é hoje uma forma de acesso ao ensino superior. E muitos dos estudantes inscritos para o exame, que é um dos maiores do mundo, se esforçam para conseguir bons resultados. Estou fazendo o Enem porque eu quero um futuro muito melhor para mim. E também eu tô, as minhas filhas, as minhas sobrinhas ficam se espelhando no meu esforço e também estão indo atrás de mim. Já passaram já. A expectativa de dias melhores, né? Alcançar a faculdade, terminar os estudos. O gabarito das provas do Enem já está disponível na internet. Já as notas individuais devem ser divulgadas em janeiro do próximo ano, de acordo com o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP. Mais de 1.700 moradores do Paranoá, no Distrito Federal, e mais 5 cidades de São Paulo e Rio Grande do Sul receberam as chaves das moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Ana Maria esperou a vida inteira para ter uma casa que pudesse chamar de sua. Hoje, aos 66 anos, a aposentada finalmente vai realizar o sonho. Agora a gente morando no lugar da gente vai ser outra coisa, né? Porque no lugar da casa do filho nunca quer que nem a da gente. Da jardinagem, João tirou o sustento da família. Sempre pagou aluguel, um dinheiro que fazia falta. Agora, de mudança para a casa própria, ele espera dar mais segurança à esposa e às duas filhas. É a emoção que toda a família, desde o pai de família, as crianças, até o cachorro fica feliz, né? Com uma espera dessa, uma realização dessa. E só tem que agradecer a Deus. Ana e João, personagens de uma nova história que está sendo escrita no Paranoá, cidade a cerca de 20 quilômetros do centro de Brasília. Eles foram contemplados com um apartamento pelo programa Minha Casa Minha Vida. Ao todo, os investimentos aqui no residencial Paranoá Parque ultrapassam os 405 milhões de reais. Hoje foram entregues 58 prédios com 928 apartamentos. E cada moradia é como essa daqui. Tem 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço. Pelo menos 3.700 pessoas foram atendidas com a entrega desses imóveis. A cerimônia de entrega das moradias contou com a presença da presidenta Dilma Rousseff, que também entregou por videoconferência outras 1.763 unidades habitacionais nas cidades de Bragança Paulista, Sorocaba, Hortolândia e Nova Odessa, em São Paulo, e em Canoas, no Rio Grande do Sul. Todos os imóveis são destinados a famílias que recebem até R$ 1.600 por mês. No discurso, a presidenta Dilma afirmou que, além de realizar o sonho da casa própria, o Minha Casa Minha Vida tem o mérito de gerar empregos na construção civil. Eu estou aqui dizendo para vocês, o Bolsa Família não vai ser interrompido. O Minha Casa Minha Vida não vai ser interrompido. Mas é importante vocês saberem que a gente está fazendo um grande esforço. No governo federal, nós estamos
reduzindo aquelas despesas que a gente pode reduzir. Por exemplo, nós reduzimos 8 ministérios, reduzimos 30 secretarias, estamos cortando cargo em comissão, inclusive reduzimos o nosso próprio salário em 10%. E temos também cortado outras despesas. A gente aperta o cinto e a gente garante aqueles programas que são fundamentais para a vida da população do nosso país. Já o ministro das Cidades, Gilberto Kassab, que participou da entrega das unidades em Sorocaba, afirmou que os primeiros contratos do Minha Casa Minha Vida 3 devem começar a ser assinados nas próximas semanas. Nós vamos nos esforçar e muito possivelmente vamos já nas 3 milhões de unidades, que são a nossa meta, para que até 2020 possam ser contratadas. Já neste ano nós devemos atingir mais de 500 mil novas unidades contratadas entre faixa 1, faixa 2, faixa 3, a nova faixa, faixa 1,5, e as contratações sob a responsabilidade dos movimentos rurais e urbanos. Em entrevista veiculada esta semana na rede americana CNN, a presidenta falou sobre o momento econômico que o Brasil vive e destacou as medidas que o governo está adotando para retomar o crescimento do país. Agora, nós temos de fazer, diante do fato que há uma outra situação econômica, nós temos de fazer duas coisas. Nós tivemos de fazer um realinhamento de preços, e fizemos. Tivemos de cortar gastos, estamos fazendo. Nós agora temos um compromisso com a reforma da Previdência. Nós temos um compromisso com a reforma tributária. Nós construímos um fórum da Previdência para discutir a reforma previdenciária. Nós temos de manter isso e temos de aprofundar a regulação das atividades que garantam estabilidade, confiança, equilíbrio e, principalmente, previsibilidade para o investidor brasileiro. Ainda durante a entrevista, a presidenta Dilma Rousseff também falou sobre o cenário político. De acordo com a presidenta, não há nenhuma acusação contra o governo para a abertura de um processo de impedimento. Eu não acredito que isso ocorra, justamente pelo fato de que não há nenhum fato contra o meu governo ou a minha administração. As pessoas que foram presas, elas não estavam no meu governo. Até agora, não há uma acusação contra mim, uma única acusação. E isso é conhecido no Brasil. A presidenta Dilma Rousseff recebeu esta semana, no Palácio do Planalto, os atletas que disputaram os Jogos Mundiais Militares na Coreia do Sul. O Brasil ficou em segundo lugar no quadro de medalhas e subiu ao pódio 84 vezes. A modalidade é pouco conhecida, mas o Brasil garantiu a vitória. O tenente da Força Aérea, Frederico de Brito, voltou da Coreia do Sul com uma medalha de ouro e uma de prata no triatlo aeronáutico. Um esporte um tanto antigo, um esporte tradicional, criado em 1948, para justamente unir as habilidades dos pilotos. Então, um esporte tradicionalmente militar e praticado por pilotos. Na vela, atletas profissionais. A sargento da Marinha, Renata Decknop, participou pela segunda vez dos Jogos Mundiais Militares e ficou com medalha de prata esse ano. Nessa edição, mais uma vez, eu pude participar. Dessa vez, eu fui só na categoria Open. Consegui trazer uma medalha de prata, competindo contra os homens. Então, foi uma grande surpresa para mim, uma grande honra, uma super satisfação para mim poder voltar a competir, voltar a representar a Marinha e o Brasil e trazer medalha. E foi de André Rocha, para atleta da Polícia Militar, uma das medalhas mais comemoradas. A prata no arremesso de peso é inédita para o Brasil. Foi a primeira vez que o país enviou para atletas aos Jogos Mundiais Militares. Eu já venho treinando já faz 2 anos e competindo dentro e fora do país, com bons resultados. André, Renata, Frederico e mais 39 atletas medalhistas dos Jogos Mundiais Militares foram recebidos pela presidenta Dilma Rousseff nesta terça-feira no Palácio do Planalto. A presidenta ressaltou o esforço e a dedicação de cada um e disse que o bom desempenho brasileiro é resultado do trabalho coletivo. Vocês conquistaram de forma justa
e reconhecendo os adversários, respeitando os adversários. Então, o proverbial fair play que o esporte desenvolve em cada um de nós. Assim, eu considero que além dessa vitória ser muito expressiva, ela mostra valores, ela evidencia valores que todos nós queremos incorporar, não só na atividade esportiva, mas que a atividade esportiva é um exemplo também para a vida em sociedade. Os atletas brasileiros alcançaram o segundo lugar nos Jogos Mundiais Militares. Foram 84 medalhas, 34 de ouro, 26 de prata e 24 de bronze. E o trabalho continua. A expectativa é que mais ou menos 100 deles representem o país nas Olimpíadas de 2016, no Rio de Janeiro. Essa é uma competição muito importante para o país, muito importante para todas as atividades esportivas, principalmente quando nós somos o país sede, o ano que vem, da Olimpíada e da Paralimpíada em 2016, Rio 2016. Por quê? Porque os atletas que estão aqui, certamente, nós poderemos vê-los com essas medalhas no peito o ano que vem. É uma preparação para a Olimpíada de 2000 e a Paralimpíada de 2016. O objetivo estabelecido hoje é dobrar a participação que tivemos em Londres em 2012. Nós tivemos lá naquela época 57 atletas na delegação brasileira. Nós pretendemos ter no time Brasil entre 100 e 120 atletas, 123 até foi o número que tivemos nos Jogos Pan-Americanos em Toronto desse ano. Então entre 100 e 120 atletas e buscamos também, em termos de medalha, duplicar a nossa participação. Nós tivemos 4 medalhas nos Jogos de 2012 e nós pretendemos ter entre 8 e 10 medalhas nos Jogos do Rio ano que vem, contribuindo para o Brasil ser o top 10, está entre os 10 primeiros do quadro de medalhas nos Jogos Olímpicos. Está marcado para 9 de dezembro o leilão dos primeiros arrendamentos portuários. Neste primeiro lote serão oferecidas 3 áreas no Porto de Santos, em São Paulo, e uma no Porto de Vila do Conde, no Pará. O leilão faz parte da segunda fase do Programa de Investimentos em Logística do Governo Federal e será realizado na sede da Bolsa de Valores de São Paulo. As empresas vencedoras terão direito de explorar os terminais por 25 anos e a previsão de investimentos é de mais de R$1 bilhão. A emissão de gases poluentes no Brasil em 2014 foi 32% menor que a média mundial, de acordo com um relatório do Ministério de Minas e Energia. Os dados do Boletim Energia no Mundo 2014 do Ministério de Minas e Energia mostram que o Brasil foi responsável por 1,5% das emissões de dióxido de carbono no mundo. De acordo com o governo, a queda no número de liberação de gases poluentes aconteceu pela maior participação das fontes de energia renováveis. Essas fontes representam quase 40% da matriz energética brasileira, valor 3 vezes maior que o indicador mundial. Avaliar a matriz energética do Brasil e os desafios do setor com as mudanças climáticas. Esse foi o tema de uma audiência pública realizada nesta semana no Senado, com a presença do ministro de Minas e Energia, Eduardo Braga. O Brasil tem fontes energéticas diversificadas e não corre risco de racionamento de energia. É o que afirmou o ministro de Minas e Energia, Eduardo Braga, durante a audiência pública no Senado Federal. O risco de racionamento no Brasil, neste momento, e até onde nós temos a previsibilidade climática, é zero. Mesmo no Nordeste, com a questão hidrológica como ela está, graças às eólicas e graças às térmicas e graças à interconexão regional que foi criada neste país. O ministro Eduardo Braga falou ainda sobre as metas assumidas pelo Brasil junto à Organização das Nações Unidas para tornar a produção de energia no país cada vez mais renovável e assim diminuir as emissões de gás carbônico na atmosfera. Segundo ele, até 2030, o Brasil deve dobrar a quantidade de energia elétrica no mercado. O objetivo é que até lá, 23% da geração de eletricidade seja feita a partir de outras fontes renováveis, sem contar a energia hídrica. A meta é ainda atingir 10% de ganhos de eficiência no setor elétrico.
Uma das apostas para aumentar a produção de eletricidade no país a partir de fontes renováveis é a energia eólica, que no ano passado produziu quase 5 mil megawatts de eletricidade. 40 bilhões de reais vão ser investidos no setor nos próximos 3 anos. Nós estamos trabalhando nessa direção. Eu diria que a eólica está indo muito bem. Nós já estamos com contratos da eólica que garantem entre 2015 e 2018 dobrar a nossa capacidade instalada de eólica. O governo anunciou a redução para zero da alíquota do imposto de importação para carros elétricos. A medida tem como objetivo oferecer ao consumidor veículos com baixo consumo de combustíveis e menor emissão de poluentes. A expectativa é atrair novos investimentos para a produção nacional desses veículos. Além disso, outros 134 produtos importados tiveram os impostos reduzidos. São produtos de informática e telecomunicações, além de máquinas e equipamentos usados em várias indústrias. Nenhum deles é fabricado aqui no Brasil. Alguns dos setores contemplados são o automotivo e o farmacêutico. Recuperar o potencial produtivo de áreas agrícolas e reduzir o desmatamento e a emissão de gases do efeito estufa. Esta é a ideia do Projeto Rural Sustentável. O programa vai oferecer recursos e qualificação técnica a pequenos e médios produtores rurais de 70 municípios brasileiros. Por meio do Projeto Rural Sustentável, pequenos e médios produtores vão ter acesso a recursos financeiros não reembolsáveis e apoio técnico com foco no desenvolvimento sustentável. São US$ 39 milhões destinados a produtores e agentes de assistência técnica. A ministra da Agricultura, Cátia Abreu, aponta os benefícios criados pela nova iniciativa. Praticando as boas práticas, o produtor também tem retorno econômico financeiro, porque ele vai ter terras mais fertilizadas e, portanto, mais produtivas. Se antes a sua terrinha cabia 2 vacas, poderá caber 6 vacas por hectare. Ele vai poder tirar mais milho do mesmo território e, ao mesmo tempo, vai compreendendo que essa convivência saudável é possível. A parceria foi criada com a meta de pagamento por resultado alcançado. Acompanhado por um agente de assistência técnica qualificado pelo Projeto Rural Sustentável, o produtor só recebe o benefício se tiver implantado tecnologias de baixo carbono. Áreas rurais localizadas na Mata Atlântica e na Amazônia foram os 2 biomas contemplados pelo projeto. No total, 70 municípios em 7 estados vão receber os recursos. Tudo através de editais. Então, aqueles da assistência técnica, o Sistema S, as entidades públicas estaduais, municipais, que queiram participar desse programa, poderão aderir aos editais e entrarem naturalmente. A partir de agora, nós já lançaremos os editais. Para saber quais cidades serão beneficiadas e como o produtor pode se cadastrar para participar do programa, é só acessar o site www.ruralsustentável.org. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.